Olá pessoal, aqui quem fala é o Kadohiki e estou trazendo mais um vídeo de Mega Man X8 aqui no canal, Mega Man X8, né? Estamos com, acho que o... eu não lembro qual vídeo é esse, não sei se é o sexto, o sétimo... foda-se, é mais um vídeo. Bem, eu sei que eu acabei de trazer o Naruto, já estou trazendo o Mega Man, tipo, vocês devem estar se perguntando, Kadohiki, cadê os jogos de terror? Então, hoje não era pra estar vindo um vídeo de Mega Man, era pra estar vindo, na verdade, um vídeo de Slender the Evil. Só que o Slender deu erro, o jogo não queria abrir, eu não sei o que aconteceu, eu reiniciei minha Steam, eu tentei um monte de coisa, o jogo não estava abrindo. Também peguei e falei, foda-se esta merda, vou pro próximo, que era Mega Man X8. Então, vamos jogar Mega Man X8 aí, porque o Slender não funcionou. Eu vou trazer o vídeo de Slender, obviamente, mas não vai ser hoje porque aquela bosta estava dando erro e eu estava sem paciência, eu falei, foda-se. Então vamos lá. Bom, deixa eu ver se não tem nenhum chip aqui pra eu... não. Então vambora. Tá, beleza. Se estiver ali, vocês dão um pause aí. Right. Beleza, falta só o Burn Rooster, que é a galinha de macumba aqui. Vou com o zero, né? Porque o zero é o zero e vou com o X. Eu só jogo com os dois, cara. I'll give it a shot. Mega Man X2 está chegando ao fim, só mais uns 3 ou 4 vídeos eu acho que acaba. Quer ver? Ó, esse aqui vai ser o da galinha e do Jacob. O próximo vai ser matando os 8 de novo. É, daqui 3 vídeos. Mega Man X8 acaba. This is a waste at its center is a core. Puxar minha peixeira de luz aqui. Opa, quase que eu já... ó, quase que eu faço cagada já. Se eu morrer nesta fase, não me xinguem, porque eu morro nela, foda-se. Não interessa. A intermissão dela é bem foda, cara. Eu achei que eu ia morrer. Ai, ô, cacete! Eu não tô com bom humor hoje, velho. Não devia estar gravando o vídeo, porque eu não estou de bom humor. Porra. Meu Deus do céu. Fugi de uma ali na cagada pra depois morrer numa mais idiota ainda. Vai tomar no meio do... cara, eu não tô de bom humor hoje, eu não sei porque eu tô gravando vídeo. Eu tô gravando porque tem que ter vídeo e eu não tenho nenhum pronto pra ser postado. Ou tem, não sei, não lembro. Mas é porque hoje é sábado, eu tô gravando no sábado, eu vou editar no sábado. Quero ver se posto hoje ainda, que seria sábado, né? Eu não estou de bom humor, então eu não deveria estar fazendo vídeo. Portanto, não liguem. Cara, eu não presto pra jogar de bom humor, de mau humor, cara. Não. Olha aí, já foi 3-2 chip de continue, cara. Yeah.
dia hoje está perfeito. Slender já deu erro, morri duas vezes no Mega Man X8. Os cachorros começaram a latir, beleza. O que mais que falta? Mas a primeira parte eu passei. Sai fora. Já falei, hoje eu tô de mau humor. Nem venha. Nossa, eu errei. Com um sabre desse tamanho eu errei. Essa fase aqui, ela tem metal chip pra caramba, cara. Tem metal chip, tem as botas da Hermes Armor, que é a armadura azul. Zero, can you hear me? Ah, beleza. Ó, a bota ali. Agora pra pegar ela... Nossa, eu não fiz isso. É, eu fiz. Bom, eu sei que eu disse que eu ia fazer um vídeo ensinando, mas já tá aqui também, porque eu já tô aqui, então eu já posso mostrar aqui. É, como pegar um dos metal chips daqui. Aqui vai ter um dos metais, que é, acho que é a lança do Zero, se eu não me engano. Beleza, beleza. Depois, como todo mundo pediu, eu vou fazer um vídeo mostrando todas as partes da armadura. E... Cara, eu definitivamente não tô com cabeça pra jogar hoje, cara. Sério. Ai, Lumine, vem não. Vem não, que hoje eu não tô com bom humor, já falei. Tchau. Aqui mais um Metal Chip também, tá? Olé. Aqui, ó, fica nesse cantinho aqui, beleza? Eu sei, eu vou fazer o vídeo explicando, mas é porque eu já tô aqui mesmo, então não custa nada mostrar. Cara, eu vou morrer de novo, vocês vão ver. Eu vou morrer de novo, daí eu vou ter que passar a fase tudo de novo, o que vai fazer o meu humor piorar. Gente, não joguem Mega Man... Na verdade, nem é Mega Man. Não jogue qualquer jogo de mau humor. Não vai dar muito certo. Principalmente RPG. Eu não costumo jogar Prison quando tô de mau humor, porque... dá merda. Olha só, cara. Eu achei que eu ia morrer de novo, velho. Eu não sei porquê, eu tô fazendo, tô apertando um botão muito aleatório aqui e... O mau humor transforma as pessoas. Ai, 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 ai. Eu... Ah! Que ódio! Vê se não morre agora, filho de mãe. Consegui passar a fase inteira sem morrer, tranquilo.
É, tranquilo não, porque eu ainda estou estressado, mas vocês entenderam. Aí vê se não deixa pra morrer aqui no final. Eita, uma puta. Tô falando comigo mesmo. Esse vai ser o episódio mais estressado de Mega Man, com certeza. Mas não porque o jogo estressa, assim, tipo, ele não é um Cat Mario da vida. É porque eu não estava no meu melhor humor hoje. Ai, ai, ó a cagada. Cara, se não fosse esse pulo duplo do zero, eu tava meio fudidão. Não! Zero, can you hear me? Olha só. Caralho, achei que eu ia morrer de novo. Eu cheguei perdendo vida ainda no boss. Mas cheguei, é o que importa. Foda-se. Galinha desgracenta. Pode parar com os chutinhos aí, por favor. Vamos brigar logo. Não quero nem ver o diálogo. Na verdade, eu pulei o diálogo, né, porra. Não era pra ter pulado o diálogo. Foda-se. Toma gelo na cara. Mas já? Só pra não perder o costume. Especial, filha? Filho, sei lá. Acho que é homem. É um galo, né? Não é uma galinha, é um galo. Mas eu chamo de galinha de macumba e foda-se. Toma, gelo. Sai fora, sai fora. Ô, caralho, fiquei sem lugar pra correr, né? Galinha fudidinha. Ai, meu Deus, tem isso aí ainda, cara. Tem verdade, essa porra. A fase é tão cu, o boss é tão chato, que tem a porra do retorno ainda, porque o vulcão vai explodir. E que eu acho que o retorno é um pouco mais tranquilo, porque os dois pulos do zero ajudam, mas ainda assim é um porre. Agora eu não me lembro de, tipo, se eu morrer aqui, eu acho que eu tenho que matar o boss de novo. Eu acho, não lembro. Faz... pelo menos eu não me lembro da última vez que morri aqui. Só que hoje, como eu tô do jeito que eu tô hoje, né, eu não duvido é nada. Meu Deus, fim não chega nunca. Topo não chega nunca. Aí, tô ouvindo. Tô ouvindo. Tô ouvindo. Olha lá, olha lá. Cacete. Missão completa, porra. Meu Deus do céu. Lança chama. Esse lança-chamas é, acho que, a segunda melhor arma do Axel. A minha preferida dele é aquela metralhadora de gelo. Que tá lá, ranquear A. Como que eu consegui ranquear A morrendo tanto, assim? É, se bem que eu morri das outras vezes, né? Mas mesmo assim, foda-se. Vamos salvar, porque, né? Tá, a galinha da macumba foi. E nada de metal novo. There's no doubt in my mind now. Where is he? It's obvious that Sigma's involved. It doesn't seem as if he's controlling these new... They all seem to... be him. Do you mean copies of Sigma? I'm... not sure. So far, all the sites attacked... Huh? I'm picking up a transmission. I'll choose Sigma. Sigma! Long time no see, X. You
You just don't know when to quit. Don't worry. É a oitava vez, né? De leve. That's right. Our your old world, Maverick scum. What's your scheme this scheme? This is prob evolution. Sigma não sabe como parar, ele tá na oitava vez. So, you can't let him get over. Sigma's transmission. This is lucky. The elevator is still functional. So The Elevator of Jacob. Vocês sabiam, né, que uma das curiosidades do Mega Man X8 é algumas fases fazerem referências a nomes importantes que veio da Bíblia, acho, não sei. Tipo, tem a Torre de Jacob, tem o Parque de Noé, que é a primeira fase lá aqui, ó, Parque de Noé. Tem outras referências também, mas esses são os únicos dois que eu lembro. Então vamos lá. Apesar de eu estar de mau humor hoje, Jacob, eu gosto dessa fase. A fase Jacob é legal. Vamos, ele. Agora tem que ir com você porque sim, né? Mas essa música de Jacob, cara, é muito foda também, velho. É uma das minhas favoritas do jogo. Vamos lá. Eu gosto dessa fase. Pô, viado. A trilha sonora inteira de Mega Man X8 é foda, cara. Se for parar pra pensar. Só que a minha favorita de todos é a música da Intermissão. Mas essa aqui também é legal pra caralho. Tchau, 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 tchau. Sai fora. Pô. Nem arme esse escudinho aí, seu nojento. Cara, mas que puta do elevador, hein? Que vai da terra ao espaço. Isso é louco. Sai fora. Já chegamos ao espaço. Uou, nice graphics. Pra Mega Man X8, é? É isso aí, vamos enfrentar o Lumine, aquela vadia. Aquele intrometido aí que fica passando em toda a maldita fase.
Don't you ever get tired of being Sigma's lapdog? Rapaz! The energy, the space minerals. Ah, louco, fizeram muito like a voz. I think I'll take care of you before. Zero é muito Thug Life. Here we go! Toma. Seu viadão. Você vai fazer aquele especial que eu tanto odeio, acabei de falar. Tem que esperar dar as falhadinhas. Falha. Eu vou ter que trocar. Bosta. Falhou no lugar errado. Eu nunca sei quando passar. É agora que não é. Vai. Caralho. Aí, passei. Opa. Let's switch. Here I come. Go for it. Leave it to me. De novo? Ué, isso é injustiça com a minha pessoa. Aí, agora eu fui muito antes da hora. Ô, filho da puta. Morre, viado. Mission complete. É isso aí. That looked like a hard fight, but there was never any doubt that you. Bom, então é isso. Matamos a galinha de Macumba com aquela fase do inferno. A fase em si nem é tão difícil assim, mas é o que eu digo, galera. Não joguem jogos quando vocês estiverem de mau humor. Não dá certo. Beleza? Tá, isso aí a gente vê no próximo vídeo, essa historinha triste. Bom, o próximo vídeo não vai ser o último, vai ser o penúltimo. Bom, penúltimo ainda não, porque vai ter os vídeos das intermissões, certo? Mas o próximo vídeo ainda não é o último, tá? O próximo vídeo vai ser o Portal, que é o Gateway, onde a gente enfrenta os 8 de novo. O vídeo vai ser só isso, porque ele é meio grandinho. Depois desse vídeo do Gateway, teremos o vídeo do planeta de Sigma, que é o palácio de Sigma, na verdade, que ele fez o palácio dele na Lua, que era para ser o episódio final. E depois teremos as intermissões do Parque de Noé, do Base Troia, do Central White e daqui que eu tenho que libertar a intermissão daqui ainda, que também tem uma aqui, beleza? Mas é isso, vídeo de Mega Man X8 vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado, mesmo que tenha sido um episódio meio travado. Infelizmente não deu pra trazer o Slender, que era pra ter trazido dessa vez, mas eu vou dar um jeito lá de arrumar o jogo e vou estar trazendo aquela bosta lá, se não der, não deu, foda-se e vamos continuar. Mas é isso, se você gostou, não esqueça de deixar seu gostei, compartilhe com seus amigos, adicione os favoritos, se você é novo, se inscreva no canal, se você não viu as outras partes de Mega Man, veja aí. E é isso, não tenho mais nada pra falar. Vou ficando por aqui, um abraço a todos, a gente se vê no próximo vídeo. Falou, galera, fui!